receba essa aliança como prova do meu amor, carinho, respeito, honra, e quero lhe dizer que esta aliança não deve e nem pode sair do seu dedo. Porque enquanto você estiver com essa aliança no dedo, é um sinal que você tem compromisso comigo. Prometo, diante da tua família, das testemunhas e dos convidados, lhe honrar para todo sempre, em nome de Jesus. So wonderful in your dress, I love your hair like that, the way it falls on the side of your neck, down your shoulders and back. We are surrounded by all of these lies, and people that talk too much. You got the kind of look in your eyes, as if no one knows anything but us. Should this be the last thing I see? I want you to know it's enough for me. It's all that you are is all that I'll ever need. So in love. So in love. So in love. So in love. Aqui estamos nessa noite, Pai, diante de Ti, ó Deus, para a realização dessa simples cerimônia de Bárbara, Felipe, Oscar, pedindo a Ti as bênçãos, Senhor, para este casal, porque irá ter um progresso no futuro, e o futuro sem o Senhor não tem futuro. Mas se estão aqui, estão pedindo as Tuas bênçãos, é porque crê, Senhor, que o seu futuro irá ser próspero. Próspero o seu matrimônio, para a glória do Teu santo nome. Amém. So in love. So in love. So in love. So in love. So wonderful in your dress.
off your hair like that. And in the moment I knew you better.